Opa, e aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E o tutorial de hoje eu trouxe a música Driver's License. Se você gosta dessa música, essa música está em alta no Spotify. Se você gosta dessa música, hoje você vai aprender a tocar passo a passo. Se você ainda não é um inscrito aqui no canal, já se inscreve no canal, já deixa o seu like e comenta se você queria muito aprender essa música, tá? E vai ter a partitura ainda disponível. Aqui embaixo, o primeiro link na descrição vai te levar para o meu grupo do Telegram. E eu estou preparando o método Sancom para te ajudar a tocar melhor o seu violino. Se você quer saber mais sobre isso, já entra lá no Telegram. Dito isso, pessoal, vamos seguir então para a música. Essa música, ela está em si bemol maior. Se você quer aprender a escala de si bemol, vai estar aparecendo um cardzinho aqui. Estuda a primeira escala lá, que aí você vai conseguir estar apto a tocar essa música. Se você já sabe tocar, só continua no vídeo. Eu dividi ela em 11 partes, só que essas partes elas vão se repetir, tá? Ah, vai ter A, 2, B, B2, C, C2 e por aí vai. Como eu falei, a música está em si bemol maior. Se você já sabe tocar essa escala, vai ficar mais fácil. Nós iremos usar todas as cordas, tá? Na corda Mi vai ser essa forma. Na corda Lá também essa forma, na corda Ré essa forma e na corda Sol nós vamos ter essa forma aqui, tá? Segundo e primeiro dedo é colado. Nas cordas graves, corda Sol e corda Ré, não iremos usar quarto dedo. Seguindo então para a nossa parte A. Começando para cima, Si, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Si, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Mi, e o Ré, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Si, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Mi, Ré, Si e Sol ligado, Sol, Si, Sol desligado agora, Sol, Si, Sol, Dó, Sol, Si, Si, Sol, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si, Fá. Eu faço devagarzinho assim para primeiro você saber onde o dedo deve cair, tudo bem? Agora eu vou fazer a música um pouco mais rápido, deixando o próximo do andamento. Parte A. E essa foi a parte A. Seguindo, nós vamos ter a parte A2. É parecido com A, só que tem trechos que são diferentes. Começando então, ó, A2, Si, duas notas Si. Ré, Fá, Fá, Mi, quarto dedo, Ré, Si. Si para cima. Ré, Fá, Fá, Sol, Ré, Si, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Si, Ré, Fá, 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 Fá,
Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si ligado, Si, Sol, Si, Sol, Si, Sol, Si ligado, Sol. Temos a pausa agora. Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Ré, Dó, Si, Si. Essa foi a parte A2. Agora irei fazer a parte A2 mais rápido. Vamos agora para a parte B. Começando para cima, Fá, Sol, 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 Lá, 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 Si, quatro notas Si. Começando para cima, Fá agora, quatro notas Sol, quatro notas Lá, três notas Si, Ré, Ré, Dó, Si, E essa foi a nossa parte B. Vou fazer agora a parte B mais rápido. Seguindo agora a parte C, para finalizar esse trechinho aí, ó. Si, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si, Si, Sol, Fá para cima. Sol, Fá, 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 Ré, Ré, três notas Ré, Ré, Dó, Si, Si. Essa foi a parte C. Eu vou fazer agora a parte C mais rápido. A3, ele é parecido com o A, mas tem uns trechos que são diferentes. Então, começando o A3, para cima, Si, Ré, Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Ré, Fá, Ré, Fá, Ré, Fá, Sol, Ré. Agora
Si, Ré, Fá, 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 Mi, Ré, Dó, Si, Fá, Ré, Fá, Fá, Ré, Fá, Fá, Ré, Sol, segundo dedo na corda Mi, Ré, Dó, Si, Si, Sol, Si, Sol, Si, Sol, Si agora ligado, Si, Ré, retoma o arco e agora Ré, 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 Mi, Ré, Dó, Si, Si. Vamos fazer agora essa parte A3 mais rápido. Agora vamos ter a parte B2. Eu já vou começar direto onde é a parte diferente, tá? Porque ele é parecido o início do B1. Eu vou direto já começando para cima do B2, onde que é o trecho diferente, ó. Segundo, terceiro dedo na corda lá, Ré, Dó, Si. Quatro notas Sol. Quatro notas Lá. Três notas Si, Ré, Ré, Dó, Si, Ré, Ré. Agora eu vou fazer a parte B2 completo. Seguindo, nós vamos ter agora a parte C. A parte C, ela só é diferente o início, tá? Essas duas primeiras notas. Então, só vou tocar essas duas primeiras notas. O resto é igual. Então, ó. Si. Si. É isso que é diferente aqui, né? Que da outra vez era um Si só. Vamos fazer agora inteiro esse C2. Agora sim nós temos uma parte nova, que é a parte D. Vamos ver. Ré, terceiro dedo na corda Lá. Ré, Si, Ré, Si, Ré, Ré, Si, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Ré, Si, Ré, Si. Dois Ré, Si, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Ré, duas notas ligadas, ó, que é o Sol e o Fá para cima, Ré, terceiro dedo na corda Lá, Sol, Fá mais uma vez, ligado, tá vendo? Agora duas notas Ré, Si, Fá, Ré,
Sol, Sol, Fá, Si. Agora vamos ter quatro notas ligadas, que é Lá, Si, Lá, Si. Então, ó, Lá, Si, Lá, Si. E duas ligadas, que é Lá e Sol. Lá, Sol e o Fá longo. Vamos fazer agora a parte D mais rápido? A parte D é repetida, tá? Novamente. Agora vamos para o B3, que é diferente. Então vamos ter, ó, Fá para cima, a quatro notas Sol, Lá, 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 quatro notas Si. Ainda para cima o Fá, quatro notas Sol, Lá, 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 três notas Si, Ré, Ré, Dó, Si, Fá e o Ré. Vamos para a parte B3 mais rápido. Nós vamos ter agora a parte C3, tá? É diferente sim essa C3 aí. Vamos ver, começando para cima, Si, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si. Três notas Lá, mais três. Si, e eu ligo o Sol para baixo. Começando para cima, o Fá, Sol, Fá, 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 Ré, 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 Fá, Dó, Dó, Si, Si. E aí faz uma repetição. Do que a gente acabou de fazer, tá? Esse finalzinho aí é uma repetição na parte C. Vamos fazer agora a parte C3 mais rápida? Então, se você conseguir pegar cada parte separada, cada trechinho, você vai tocar bem essa música. Não vai para uma parte nova se a sua parte anterior não está boa. Pessoal, se você quer a partitura dessa música para poder estudar junto, o primeiro link aqui na descrição vai te levar no meu grupo do Telegram. E como vocês já sabem, lá vai ter todas as partituras, inclusive essa de tutoriais. Aqui vai estar aparecendo o meu Instagram.
Segue lá, porque lá no meu Instagram tem várias dicas rápidas e curtas que eu tenho certeza que vai ajudar o seu estudo aí e as suas dúvidas no dia a dia. Se você quer fazer aula comigo, manda um direct lá no Instagram e a gente conversa como poder te ajudar no violino. Pessoal, estou trazendo meu método Sancom, tá? Se você quer saber mais, entra lá no Telegram. Mais uma vez, muito obrigado por vocês terem assistido até agora e até um próximo vídeo.